Toda sexta-feira, sucesso absoluto. Ele está acompanhando. Ele é nosso. Hoje é dia do quadro super impactante com a fera, com o físico Marcelo Chapo. E o tema de hoje é o Poço Super Profundo. É conhecimento aqui no Primeiro Impacto Santa Catarina. Roda. Oi, bom dia, pessoal. Vocês viram aí na nossa abertura os foguetinhos, né? Gente, isso é uma herança do período da Guerra Fria, em que ocorreu a disputa tecnológica entre Estados Unidos e União Soviética, cujo objetivo era levar, pela primeira vez, o ser humano a pisar na Lua. No entanto, uma outra disputa tecnológica, mais ou menos dessa época, com as duas superpotências mundiais, pouca gente conhece. É uma disputa que não aconteceu para cima, mas para baixo. O objetivo era perfurar o manto terrestre, aliás, a crosta terrestre, que é a camada mais externa do nosso planeta e tem cerca de 40 quilômetros de profundidade. Sabe quem venceu o desafio? Ninguém. No entanto, foram os soviéticos, gente, que conseguiram cavar mais fundo. Eles desenvolveram um sistema de poços lá na península de Kola, na divisa entre a Rússia e já a Noruega. O mais profundo deles, chamado SG3, atingiu mais de 12 quilômetros de profundidade. Só para vocês terem uma noção, os aviões comerciais voam entre 10 e 11 quilômetros para cima. Eles chegaram a mais de 12 para baixo. É inegável os avanços tecnológicos na área de escavação e perfuração que vieram dessa época. E o próprio conhecimento científico sobre a estrutura da crosta terrestre e a composição também avançou bastante. Hoje, o prédio que abrigava a estrutura científica está praticamente abandonado e parcialmente demolido. E a abertura do poço completamente selada, de tal maneira que o local é simplesmente um ponto turístico para os aventureiros do Poço de Kola. As perfurações começaram em 1970 e foram até 1992, quando o projeto foi encerrado por falta de recursos para tentar contornar problemas seríssimos que eles encontraram na perfuração, como altas pressões e altas temperaturas, chegando a escaldantes 180 graus Celsius. Hoje em dia, ainda há alguns países interessados em repetir o feito e estudar um pouco mais essa questão. Os japoneses estão interessados em começar a perfurar, de repente, a partir do leito oceânico. Será que vai funcionar? Será que eles vão superar os russos nessa façanha? Aí só o tempo dirá. Bom final de semana. Semana que vem tem mais. Sabe muito, fera! Marcelo Chapo, um abraço!